Há anos, a Samsung vem liderando a evolução do mercado de TVs. Em 2017, a tecnologia de pontos quânticos presente nas QLEDs atingiu um novo patamar de cores e brilho, além de criar uma nova referência em design e usabilidade das TVs. A evolução não para, e a Neo QLED chega como uma nova referência de qualidade de imagem no mercado. Para explicar esse grande salto tecnológico, precisamos entrar no painel da TV. Nas Neo QLED, substituímos o LED tradicional por um mini LED do tamanho de um grão de areia, 40 vezes menor, mas 2 vezes mais potente. Além da diferença no tamanho, a lente responsável por direcionar a luz também foi substituída por essa incrível microcamada, muito mais precisa. Como resultado desse avanço, podemos preencher o painel com muito mais desses mini LEDs, viabilizando assim maior precisão de iluminação e controlando pequenas áreas da TV. Assim, além de cores e brilho espetaculares, entregamos um novo patamar de contraste, atingindo uma gama muito maior entre o preto total e o brilho mais intenso. Falando em liderança e pioneirismo, fomos os primeiros a lançar a resolução 8K no Brasil e no mundo. Hoje vemos que essa tendência já chegou nos principais consoles de games e também nas transmissões de eventos como as Olimpíadas, que serão filmadas em 8K. Ao meu lado, apresento a espetacular 85QN900A, nossa 8K top de linha. Na mesma resolução, ainda teremos a série QN800A e em 4K serão 2 séries fechando a categoria Neo QLED. Sem dúvida, as TVs precisam de um processador top de linha para suportar todos os recursos que funcionam utilizando inteligência artificial, como o controle automático de brilho e som, de acordo com o que acontece no ambiente, e também o aperfeiçoamento da qualidade de vídeos em menor resolução, entregando assim uma imagem muito próxima ao 8K. Para completar essa experiência incrível de imagem, temos ao longo de nossa linha de TVs diferentes níveis de entregas da tecnologia som e movimento, sendo que na Neo QLED top de linha, temos um sistema com 6.2.2 canais. Isso significa alto-falantes em cima, dos lados, atrás e embaixo da tela. A experiência é de total envolvimento de som, já que a mesma se desloca junto com a imagem.